E olha só o que a Baseus trouxe para a gente testar aqui no canal. Olha só que legal, três produtinhos bem interessantes que eu vou estar mostrando hoje para você depois da vinheta. Já que são três produtos, vamos por parte. Eu vou pegar primeiro aqui este daqui, ó, o Bowie E8, um fone de ouvido TWS da Baseus, e vamos ver como é que ele é, hein? Vamos aqui então abrir para a gente ver como é. Ele abre aqui pela lateral, o que é legal. Já tirei o plástico dele, cheguei a fazer, né, um breve unboxing lá no Instagram, mas agora vamos realmente conhecê-lo. E olha só para essa caixa. Olha que caixa legal, que caixa bonita. Baseus, você acertou muito nesta caixa, porque eu achei ela bonitinha demais. Pelo preço do fone, é uma caixa bem legal. Aí, caso você queira conhecer estes produtos ou outros da Baseus, eu vou deixar links na descrição e você consegue conferir em detalhes. Foi a própria Baseus que pediu para fazer esses testes aqui com os produtos e trazer um conteúdo para vocês. Então, eu vou trazer a minha opinião sincera sobre eles. Então, vamos continuar aqui esse unboxing desse fone, o Bowie E8. E olha só, o que é legal é que na parte aqui da caixa de cima já vem no open, né, mostrando que é a área em que deve abrir. Essa caixa, ela é um pouco, né, magnetizada, deve ter um imãzinho aqui para assim a gente conseguir abrir ela. E olha só o que nós temos aqui dentro. Temos aqui esse envelopezinho, né, que vamos aqui abrir, que provavelmente deva ser o seu manual de instrução, realmente é, mas vem com mais algumas outras coisas aqui dentro. Ele vem aqui também com este panfletinho informativo, mas não é o caso a gente parar para olhar ele agora. Temos aqui também o seu manual dizendo, né, como utilizar este fone. E o manual vem trazendo algumas informações interessantes sobre quanto será a bateria, né, o quanto terá de carga, um pontinho para de 0 a 30, de 31 a 72 pontos, até 100%, a carga total vai ser os três pontinhos acesos. Tem comando de funcionalidade no próprio fone, a gente vai descobrir isso em detalhes também. Temos aqui o QR Code que mostra como você consegue baixar o aplicativo do fone, que é através aqui deste QR Code, mas você também pode baixar ele na própria Play Store. Aqui um pouco também da case, mas vamos conferir ele em detalhes. Deixa eu colocar esta parte informativa aqui para o lado. E aqui está o restante do conteúdo. Temos aqui o fone, vou deixar um pouco ele de lado, mas vamos ver o que tem aqui no lado dele. Ah, legal. Aqui é o seu cabo de carregamento. Um cabo do tipo USB em uma ponta e do tipo C na outra ponta. Algo muito legal, algo muito bom que a Baseus trouxe aqui, mostrando que ela está preocupada, né, a trazer um fone com uma porta de carregamento da atualidade. E aqui nós temos o então fone que estamos tão curiosos em conhecer. Deixa eu agora colocar a caixa aqui para o lado também para a gente conhecer este fone da Baseus. Olha que fone bonitinho. Ele é bem pequenininho, olha só, quase o tamanho do meu olho. Muito legal, gostei da caixinha. Bem pequena, é um material de plástico, mas com um bom acabamento. E é totalmente lisa e, como eu falei aqui embaixo, ó, formato tipo C para o carregamento. Temos aqui os três pontos que é para a parte de carregamento. Deixa eu abrir aqui ela. Olha só, tá piscando. Tá piscando dois, significa que tá com, né, entre 30 a 70% de carga. E esse daqui são os fones de ouvido. Olha só, deixa eu tirar ele aqui. E olha só que legalzinho. Gostei, muito legalzinho o fone. Este é da cor preta, mas tem algumas outras cores do Bowie E8. E vou colocar aqui no ouvido também, para você ter a noção de como é o tamanho dele quando nós colocamos realmente aqui no ouvido. E essa é a maneira, olha só, bem legalzinho, né? Eu gostei, eu achei ele bem legal em questão de design, em questão de tamanho, é um fone interessante. Mas eu ainda estou testando ele para trazer a análise sincera sobre a qualidade, sobre os comandos que ele possui, e eu vou trazer um vídeo exclusivo só do Bowie E8. Mas falando aqui um pouco mais sobre ele, o legal é que você vai conseguir fazer o comando de play e pause, e você consegue até mesmo modificar no aplicativo como você quer que o comando ocorra, né? Porque além do play pause, você vai conseguir através do botão que ele tem aqui na lateral, tá vendo? Onde está
aqui piscando, ele também possui a possibilidade de você mudar de música, né, ou mudar de vídeo, seja para frente ou seguinte, ou para trás da música ou do vídeo que você esteja assistindo ou ouvindo, e também ativar o assistente de Google, tudo aqui pelo fone. Então, é uma coisinha bem legal, a parte aqui de baixo dele para carregamento, ó, de um formato de metal, muito legalzinho. Eu achei, em questão pelo menos de design, tamanho e até a própria caixa, muito legal o que a Baseus trouxe aqui no Ball EA8, mas eu vou trazer os detalhes em outro vídeo. Vamos então aqui continuar para ver os outros produtos que nós temos. Deixa eu continuar com esse aqui, olha só, nós temos uma Charging Desk Lamp Pro. É uma lâmpada recarregável do tipo magnética. Vamos aqui abrir ela e conhecer os detalhes sobre como é essa lâmpada. Você pode ver que, né, ele vem bem embalado, você não vai ter problema caso queira comprar este produto de acabar vindo danificado, porque ele realmente vem bem embaladinho. Nós temos aqui também os seus cabos de carregamento. Olha que legal, também é do tipo C. O outro lado do formato USB, o que facilita muito o carregamento ocorrer, porque você vai ter possivelmente em casa um adaptador de carregamento de celular que seja do formato de porta USB. O seu manual de instruções e por fim temos essa partezinha. Eu vou deixar essa partezinha aqui no lado, que eu vou lhe mostrar como é que ela funciona. E aqui temos a famosa lâmpada recarregável magnética. E olha só como é que ela é, gente. Quando ela está totalmente apagada, que legal. Eu achei bem bonita, um design bem agradável e que de primeiro momento, quando você olha, você nem nota que é uma lâmpada, né? Mas deixa eu acender ela. Como é que a gente acende essa lâmpada aqui? É do seguinte maneira, ó. Aqui nessa parte de cima, como você está conseguindo ver aí no vídeo, nós temos alguns botões de comando. Aqui, este centralizado no meio é onde nós conseguimos ligar ela. Você não precisa apertar com força para o comando acontecer. É só você dar um toque de leve e ela já acende. E olha só como ela é. Ela tem um design muito legal. É o meu primeiro contato com a Baseus. Mas também é meu primeiro contato com este formato de lâmpada. Mas eu achei fenomenal o que a Baseus trouxe nesta lâmpada recarregável. E deixa eu te mostrar também os outros comandos que temos aqui dentro. Então, ligar é aqui. Aqui, onde nós temos esse logo de temperatura, é para você deixar a cor mais fria ou a cor mais quente. E como é que você faz isso? Quando você coloca para baixo, como fosse para diminuir, você consegue perceber que a luz ela fica mais branca, né? Que seria a luz mais fria. Enquanto, quando você coloca aqui o comando para aumentar a temperatura, você terá as cores, né? Quanto mais você aumenta o nível, a cor mais amarelada, significando que temos aqui agora uma cor quente, né? Uma cor mais amarelada, e com isso você consegue aqui fazer o ajuste para a cor que você acha mais agradável e achar o nível que mais te atende. Além disso, nós temos aqui também o nível de brilho que você quer que esta lâmpada tenha. No caso, se você colocar menos, vai ficar o menor brilho possível. Perceba que agora a luz está bem mais fraca. Enquanto você aperta o comando demais, irá aumentar esse nível de brilho de luz. E perceba que agora a luz ela está bem mais forte. Mas e tudo isso você consegue fazer apenas realmente encostando onde é a área do símbolo que atende ao comando, né? Você não precisa colocar força e nem precisa ficar apertando mesmo, é só realmente colocar o seu dedo que ele já reconhece. Eu achei algo bem legal, principalmente esse fato de quando esta lâmpada ela está desligada, você nem percebe que é uma lâmpada. Parece até algum outro objeto, menos a lâmpada em si. Mas por que ela é magnética? Porque vem junto esta pecinha aqui. Que é o que? É a área onde você vai conectar a parte que tem este ímã aqui na lâmpada e vai conectar com esta outra parte. Quando você coloca as duas, ela já automaticamente já gruda e, além disso, ele é adaptável. O que significa? Eu consigo movimentar ele para cima ou para baixo. E para que isso aqui serve? Esta outra parte aqui magnética é para você conseguir grudar no local da sua casa em que você queira. Vai estar aparecendo agora aí para você uma imagem ilustrativa que a própria Baseus traz como utilidade desta lâmpada, o que eu achei realmente bem legal. Ela deu como exemplo para você utilizar no home office, né, para um estudo, na frente de um notebook, mas eu vejo que esta lâmpada você pode utilizar
para diferentes locais, até mesmo na cozinha, quem sabe no armário, um lugar que fica um pouco mais escuro, você não consegue enxergar tão bem, você consegue conectar, né, colar em algum móvel que você queira esta parte aqui magnética, colocar a sua lâmpada e assim trazer uma maior claridade para o local que você necessita ter uma melhor iluminação. E o que é legal ainda é que você consegue utilizar ela por 24 horas, ou seja, você tem 24 horas, um dia inteiro de duração para a carga completa dela acabar. Olha, eu acho que é tempo suficiente para o seu trabalho em home office, para a sua leitura, ou precisar utilizar ela num ambiente que esteja um pouco escuro para procurar alguma coisa. Então, bem criativo, Bezos, gostei, gostei de verdade. E você, né, só vai precisar tirar, eu não tirei aqui propositalmente, aqui nós temos uma peliculazinha que está protegendo a área para quando quiser colar, e eu não tirei para não perder esta área, né? Mais uma lâmpada muito legal. E quero mostrar agora para você como é que faz para carregar ela. Você tem esta parte aqui na lateral, onde temos a entrada do tipo C para o carregamento. Então é só colocar o cabo aqui que a lâmpada ela irá ser carregada. Deixa eu pegar aqui o cabo para mostrar para você. Então vou colocar aqui o cabo do formato do tipo C e agora colocar como fosse para carregar ela, né, com essa bateria externa. Quando coloca para carregar, ela já, consequentemente, aparece essa luzinha aqui. Essa luzinha que está aparecendo significa que está carregando e quando o carregamento acaba, a luz ela some. Então, é dessa maneira, algo bem legal. E um outro ponto também que eu acho legal aqui se dizer é que esta parte magnética, além de você conseguir fazer com que suba e desça, você consegue mexer também a área lateral dela. É claro que você não pode também deixar muito para a lateral, senão vai acabar podendo soltar a lâmpada, né? Embora seja difícil. Eu posso colocar bastante força aqui para baixo e ó, demora muito mesmo para ela se soltar. Eu gostei, ela é bem segura, vou ficar aqui segurando só pela parte magnética, não cai. Posso colocar para baixo, posso colocar para cima. O jeito que você deixou, ela não mexe, só vai realmente mexer se eu movimentar com a outra mão. Caso contrário, ela vai ficar imóvel, bem imóvel mesmo. E agora vamos ver o outro produto que ela trouxe para a gente testar, que é este carregador de celular de 20 watts. Olha só que legal, 20 watts, uma potência muito boa, porque muitos celulares não têm essa potência toda, então se ele for de 15 watts, é legal porque não vai trazer tanta carga a mais, sobrecarregando a bateria. E caso você tenha um celular que possua um carregamento de mais de 20 watts, você vai conseguir usufruir também deste carregador. Bem pensado, Bezos, e aqui está ele. Olha só como é que ele é. Tem um formato de losango, é um design, né, um pouquinho diferente dos carregadores tradicionais, mas temos aqui as duas pontas no formato bem brasileiro, né, que a gente utiliza no nosso dia a dia. E além disso, ele vem nessa caixinha aqui e temos o seu manual trazendo algumas informações, o QR Code também, para você assim conseguir ter mais informações ainda sobre este manual, e um outro também panfleto informativo, que aqui no caso a gente sabe como utilizar um carregador, né? A gente vai colocar ele na tomada e assim carregar o nosso celular. E é do formato tipo C. Olha só, formato tipo C, algo bem legal. Deixa eu pegar aqui o meu plugzinho do tipo C para mostrar para você que ele entra com facilidade e assim você consegue utilizar este carregador. Eu cheguei já a utilizar esse carregador, testar ele para ver como é que ele funcionava. O que eu gostei muito dele é que ele realmente não esquenta. Eu deixei carregando por bastante tempo, até mais do que o necessário, e ele não esquentou, o que se mostra ser realmente um carregador bem confiável. A Bazil está trazendo aqui um produto de qualidade. Porém, em questão dos 20 watts, eu não senti diferença. O carregamento ele ocorreu da mesma maneira que o meu outro carregador de 15 watts, e eu testei no Galaxy M22, que tem suporte para carregamento de até 25 watts, o que consequentemente suportaria este carregador, e era para carregar um pouquinho mais rápido do que o seu carregador de 15 watts, mas foi a mesma coisa. O que de um certo modo não é um problema, porque ele não esquenta e carregou muito bem, então é um carregador confiável, mas não espere talvez que ele carregue mais rápido que o seu carregador do próprio celular. Obrigado, Bezos, por trazer estes produtos e espero até
que traga mais para já trazer aquela análise sincera no canal. Lembrando que eu vou trazer depois um vídeo só sobre o Bowie E8, que ele realmente precisa de um vídeo completo para eu trazer todos os detalhes e aquela opinião sincera para você. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou de algum desses produtos, dá uma olhadinha nos links na descrição. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau!